encosta pra cá, Garou e Croy! É o destino, ó. Aí, quem que você vai pegar aí? Caralho, parceiro. Caralho, meu mano da praia também, né, parceiro? Pô, vamos. Caralho, meu mano da praia, parceiro. Mas é que tem dois ainda. Tem mais dois ainda? Vamos tirar. Tira aí, calma aí. O mano veio da praia. Ah, não, o mano veio da praia. Não, o mano veio da praia. Você veio da praia mesmo ou da praia? Da Bahia ou da praia? Você é da praia mesmo ou da praia? Não, da Bahia. Caralho, mas onde é ainda? Ah, que aqui dá uma. Bagulho é o seguinte, é 30 segundos pra cada um. Então já vai, vamos tirar 2 ou 1. Tá ligado, mano? É isso. 2 ou 1. Eita, calma. Ah, é 2 ou 1, eu chapei. Caralho, vai ser 2 ou 1. Bora pra aí, galera. Oi? Aqui? É, organização. Caralho. Então, vou ver aqui com a organização. Zero é ímpar ou zero é par? Não, par, eu tropeço. Zero é par. Zero é par. Oxi, mano, tem que ver com a organização, gente. Tô brincando, parceiro. É, porque vai que eu falo. Se eu falar é meu, se ele falar é par, que ele fica com zero. Tá certo. Qual que é a ordem aí do perimbolo? Eu começo. Aí depois é? É o da praia. Então é assim, né, parceiro? Sem filante, horário nas ideias. Começa a Croy, da praia. Vai, não. Vai. Vai. E fé. Aí depois sai um. Fé em Deus. Do perimbolo. Tá certo. Entendeu? Isso aí. Vamos aí. Satisfação, família. Boa tarde aí. Salve, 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 família. Ei, quem quer batalha boa, grita o quê? Sangue! Preste atenção que o formato é diferente, hein, mano. Presta atenção na cima toda. Vamos que vamos. Contra o garoa e da praia, tudo que eu sempre quis. Eu sou a garoa da praia, atrapalha um dia feliz. Se é que cê entende, você vai compreendendo. Se é pra bater em vocês dois, vai ser isso mesmo. E me falaram que iam fazer um double tree. Só que pra isso só chamaram um dos MC. Os outros dois, meu mano, sinceramente não vi. Então chama Cauã ou HJ pra tá aqui. Não que eles sejam melhores, mano, nem que eu conheça. E não que eu te olhe, mano, e desmereça. Igual você falou pra me ganhar ontem no Ana Rosa. Cê ganhou mal roubado, a blusa ficou da hora. Aí, meu mano, que legal o seu moletom, sabe o que você ganhou, só que não foi nada bom. Até porque, parça, pra mim você perdeu e só ganhou por causa das dicas que o Kilua te deu. Ele fala da HJ e até do Cauã. Eu vim da Bahia, eu rimo até amanhã. Sabe sua diferença na improvisada? De todos os manos, você não tem a terço da caminhada. Eu faço um freestyle porque eu me garanto. Você perdeu no Ana Rosa, foi pro RJ e perdeu na Elianto. Aí ninguém fala nada, você não tá atrás do hip hop fazendo um freestyle. Eu sou Loki, eu falei pra minha mãe, vocês sabem que eu já acompanho. Eu vim pra São Paulo dormir na rua, tudo em busca do meu sonho. Demorou que cê é Loki, nós já sabe da praia, não precisa falar. Eu vou chegar aqui e pensar pra te explicar. Você é a garoa acabando com um dia feliz, que besteira. Eu sou uma tempestade com tsunami, marca eras inteiras. Eu vou te explicar meu truta só pra você entender. Cê quer falar do Jaco, quer falar do meu RAP? Cê ganhou o Arena, esse é o Free. Eu ganhei 300 conto roubado, tá bom, vamos saber dividir. É dessa forma, cê sabe, mano. É o olho gordo que você vem me colocando. E a dica que o Kilua deu, eu fui além. Mas você quer falar o quê? Você recebeu dica também? E aí? Onde é que tá? Foi por causa dele que na RJ você foi chegar. É isso! Esse foi o Double Tree, certo? Vamos aí por ordem de rima. Barulho quem gostou das rimas de Croy! Barulho quem curtiu as rimas da praia! Barulho quem curtiu as rimas de Garou! Croy e da praia pra batalha, certo? Vamos que vamos, parceiro, satisfação, certo? Aê, na humildade, dá um passinho aqui pra frente. Cola, pra nós fazer aquela opressão sincera e sinistra pro DMC ficar em choque. Pede, irmão. Upa. É isso mesmo. Agora é batalha normal, entendeu? Começa do primeiro round. 30 segundos, quem começa? Eu. Aê, dá pra na voz, silêncio total, atenção ao poeta. Quem quer batalhar sangue no lente, grita sangue! Sangue! Eu lembro muito bem, família, quando eu tinha 11 anos. A parada é mó estranha, eu tava até rimando. Já fui batido, já fui agressivo.
Mas eu era tão negócio que eu não achava justificativo. Minha mãe falava, filho, nunca faz umas coisas erradas. Eu falei, mãe, eu faço tudo com empena improvisada. Minha família critica porque eu faço hip hop. Eu compõe, falei, mãe, eu tenho que seguir isso, porque isso é só um sonho. Eu faço tudo pra dar o melhor, pra gente não faltar comida, mas eu faço um freestyle que minha rima é criativa. Se assistia aqui inteligência, posso perder, mas eu te trato como minha referência. Todos que estão aqui são uma pessoa especial, porque é hip hop, é especial de Natal. Eu posso perder, mas minha rima é criativa. Isso aqui é experiência, mas nunca vai ser narrativa. Admiro a experiência e principalmente agradeço por me ver como uma referência. E mano, sem maldade, assim como você eu falei, e minhas referências já são bem e já ganhei. E é mesmo assim, não se sinta idiota, nunca reclame com o Messi por te expulsar da Copa. Entendeu meu mano? É assim que funciona. O jogo é assim mesmo e assim nós soluciona. Você se lembra de 11 anos, lembro da minha vida inteira. Eu sei que passar fome não é coisa de brincadeira, mas amigo, se fosse só você irmão, nenhum artista que eu conheço teria mais depressão. Ou seja, mano, eu também dormi na rua, eu também passei fome, essa história não é só sua. Ou seja, mano, você sabe que tem incentivo, dormiu na rua e passou fome, se sua referência tem motivo. É isso, certo, tropa? Aí, barulho quem gostou das imagens da praia! Exato, barulho quem gostou das imagens, Croy! Croy! 1-0. Não, ainda tem mais. Não, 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 é batalha normal, 1-0 pra ele. Não, tô. Tá 1-0 nos quatro. Não, é um só não, pai. Entendeu? Tem uma volta agora dele e você responde. Nada está perdido, caralho! Nada! Vamos que vamos, caralho! Quem quer batalha boa, grita o quê? Sangue! 1-0, Croy, 30 segundos. Aê, última leste do ano, rapaziada. Vamos animar, tá ligado? Aê, aê. O Croy foi lá na Elianto e perdeu. É isso mesmo, você viu e percebeu. Aí, meu mano, eu te explico a fita, camarada. Veio da Bahia, perdeu e eu não tô falando nada. Meu mano, suave, às vezes acontece. Mas tá ligado, mano, sonho nós não desmerece. Você saiu da Bahia e saiu de Salvador. E pela sua mãe eu sei que você tem muito amor. E, meu mano, você sabe que eu chego e você percebeu. Visitou o meu estado e eu vou visitar o seu. Por que você fez a cara estranha quando eu falei que você amava sua mãe? Meu mano, sem maldade, agora me acompanha. Aí, pai, de verdade, mano. Eu não apanho, por isso que agora, mano, sabe que eu te ganho. Eu falei que ele amava a mãe e fez cara de sanha, pode ir pau. Ou seja, você só ama ela quando você quer ganhar. Não. E aí, mano? Não, eu não sou amo ela porque ela doou minha vida. Fazendo um freestyle, minha rima é criativa. Eu não sou de Salvador, eu rimo com amor. Eu sou de Capingosso, lá é interior. Não existe rap, cê sabe, na moral, não tinha nada. Me chato patrocinando a passagem para eu ir pra capital. Fazendo um freestyle, eu falo pra tu. Fui o primeiro campeão de Capingosso a ganhar com rima com Pitbull. Aí eu faço um freestyle, cê sabe que é iniciante. Eu lembrei até da nossa final na estudante. Eu perdi, cê sabe, eu vou até rezar. Eu não falo da minha mãe quando eu quero ganhar. Eu falo dela todo dia que eu quero encaminhar, porque a minha mãe, meu mano, sempre a vida eu vou dar. Sabe qual a diferença? Que eu intercalo, tô vivendo o meu sonho pra dar vida melhor aqui dentro de São Paulo. Ai. Pô, só pipoco lírico, aí. Barulho quem gostou das imagens, Croy! Barulho quem gostou das imagens da praia! Fala mesmo aí, rapaziada. O moleque veio lá de Capim Grosso lá, dá atenção às palavras do menor aí. Salve, né? Família, boa tarde aqui pra vocês. Eu já tô quase 2 meses aqui em São Paulo realizando um sonho, tá ligado? Já colhei aqui na Leste mais de 5 vezes pra ser sorteado. Pode, Andrade, pode ver aqui no seu perfil, tem mensagem minha que eu querendo tipo, uma vaguinha pra você do interior da Bahia, tá ligado? O seguinte é isso, olha aí, ó, Jorginho, aqui é grande referência, tá ligado, família? Tem o Pilua, tem o Trick, vários que estão aqui, família, obrigado pela oportunidade, Capim Doce tá na casa. Eu amo Andrade, bora todo mundo falar, grita todo mundo, Rubi, Rubi. É o bravo, certo? Daquele jeito. Vamos pra próxima.